É verdade que as aves de rapina são as aves mais aterrorizantes do planeta. Mas isso não significa que eles não sejam atacados por outros predadores. Hoje separamos alguns vídeos dos ataques mais horríveis que aconteceram com essas aves. A águia possui capacidade de capturar animais bem maiores do que ela. Ela já foi vista carregando animais incrivelmente pesados. Em algumas regiões do mundo, principalmente na América do Norte, nem mesmo os cães domésticos escapam de seu ataque. Essas imagens impressionantes mostram o momento em que uma águia foi vista com as unhas cravadas em um cachorro. Só que diferente de outros animais, ele lutou bravamente para escapar da morte. E ainda por cima, outro cachorro vendo a cena veio ajudar. No Canadá, um jovem urso preto viu um ninho no topo de uma árvore e mal podia esperar para provar o que tinha dentro dele. Ele subiu rapidamente e encontrou a comida que tanto procurava. Enquanto o urso escalava, duas águias tentavam proteger seu ninho, mas nada do que elas fizeram impediu o grande predador. Quando o urso chegou no topo, ele atacou os filhotes sem pensar duas vezes e desceu rapidamente para terminar sua refeição em paz. Os abutres são animais necrófagos que se alimentam de animais mortos. Então estão sempre perto de animais machucados e indefesos, esperando o melhor momento para comê-los. Nesse vídeo, um abutre estava na beira de um rio se alimentando de um hipopótamo, quando se aproximou da água e foi atacado por um grande predador. Ele chega tão devagar que o abutre não consegue perceber que estava correndo perigo. O crocodilo é enorme e arrasta a presa para dentro da água em questão de segundos. O leopardo é provavelmente o mais ágil dos grandes felinos, capazes de usar árvores para esconder presas e caçar animais que vivem lá em cima. Essas imagens incríveis mostram o momento em que um leopardo foi visto subindo em uma árvore para ir até um ninho de águia. Rapidamente ele desce com a ave em sua boca. O animal é tão grande que parece até uma ave adulta, mas, segundo informações, é apenas um filhote. Em outro caso, um leopardo não se esforçou muito para capturar a águia. Ele esperou ela pousar no chão e partiu para cima. O felino chega de mansinho perto da ave, mas quando ele ataca, a pobre águia não consegue voar antes de ser agarrada. Os perus são algumas das aves mais impressionantes do mundo. Eles podem parecer indefesos, mas não são presas fáceis de serem capturadas. Essas aves podem lutar e enfrentar predadores caso tenham chance. Nesse caso impressionante, um falcão atacou um peru e acabou se dando mal. O peru foi visto pegando o falcão de jeito e dando uma bela de uma surra. Da próxima vez, esse falcão pensará duas vezes antes de mexer com um peru. Cobra versus águia é uma das lutas mais comuns do reino animal. Na maioria das lutas, a águia sai vitoriosa por causa de seu bico e garras, que pouquíssimas cobras conseguem resistir. Entretanto, já houve casos onde a águia não teve tanta sorte assim. Essa águia foi mexer com uma e acabou esmagada por ela. Existem algumas aves que caçam animais dentro d'água. A águia, por exemplo, já foi vista capturando uma cobra que nadava pela superfície. Mas assim como as águias, alguns animais marinhos conseguem capturar outros animais que não fazem parte de seu habitat. Nessas imagens incríveis, uma ave nadava bem perto da água na esperança de capturar um peixe, quando foi surpreendido por outro que o agarrou por trás. O mesmo aconteceu com esse albatroz que foi tentar pegar um peixe e acabou devorado por um tubarão. Até mesmo um polvo conseguiu capturar uma águia que tentou comê-lo. Sorte da ave que alguns homens passavam por ali e conseguiram libertá-la. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like e de se inscrever em nosso canal. Até a próxima!